maldito! Porra, boludo! Qual foi, viado, mano? Tu me matou, velho! Cabrão! Pô, anda no chill. O boludo do seu burro, anda no chill, mano. Os caras vão ouvir, velho. Que saco, mano. Boludo de merda! Fala aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Eu queria agradecer aqui meu primo Eduardo e o Guilherme, meu brother aqui, por ter ajudado na atuação e na gravação, beleza? Valeu, deixa o seu like, tamo junto. Falou!